Mesquita. Nem mais, nem menos, é isso ou não é nada? Acabou a palhaçada, não adianta chorar. Quero amor pela metade. Nesse jogo de paixão me entreguei de corpo e alma e muito mais. Basta, em você não vejo verdade. Seu olhar é a porta do sentimento e de toda a emoção. Me pergunto até quando fingir. O tempo rasurou a nossa relação e que não vai nada bem. Senta agora, escute, tome uma decisão. Só acrescento, faça a melhor escolha pra você. Nem mais, nem menos, quero 100% agora. Nem menos, tudo aquilo que você me prometeu. Nem mais, nem menos, é isso ou não é nada? Acabou a palhaçada, não adianta chorar. Quero mandar um abraço todo especial a esse grande compositor, Jonas Pessoa, de Fortaleza. E que não vai nada bem. Sente agora, escute, tome uma decisão. Só acrescento, faça a melhor escolha pra você. Nem mais, nem menos, quero 100% agora. Nem mais, nem menos, tudo aquilo que você me prometeu. Nem mais, nem menos, é isso ou não é nada? Acabou a palhaçada, não adianta chorar. Nem mais, nem menos, quero 100% agora. Nem mais, nem menos, tudo aquilo que você me prometeu. Nem mais, nem menos, é isso ou não é nada? Acabou. Fábio Mesquita!